Eita, estrada danada. Galera, bom dia pra vocês, beleza? Desculpa aí a câmera tremendo. Nós ainda estamos sem o nosso pedestral. Estamos no improviso hoje. Estou mostrando pra vocês um pouco da Caatinga aqui do sertão. Galera, isso aqui tava seco demais. Seco, seco. Ainda não tá verde não, sabe? Pra vocês que sempre acompanham a gente aí, um abraço. Gente, se vocês não assistiram o nosso último vídeo aí que saiu, assista o nosso vídeo aí da Feira Livre, que ficou um vídeo assim muito bom, participação de vários feirantes aí, de João Dourado. E é isso aí, galera, estamos aqui no sertão. Aqui, ó, uns barzinhos assim abandonados. E a estrada tá aqui, tá, viu, galera? Daquele jeito. Seca aqui por onde eu tô aqui passando. Opa! Estrada aqui tá ruim demais, rapaz. Mesmo a estrada que tá ruim aqui. Olha, galera, os pintinhos aqui, a galinha. Tem que frear porque o bichinho é pequenininho, não sabe de nada, é uns inocentes, né? A mãe vai pra lá, ó. Tira do meio, minha filha, que eu quero passar. Saia da frente, saia. Aí, protegendo os bichinhos. Eu freiei em cima aqui, mas deu pra frear, né, galera? A gente tem que... São os inocentes. Isso aí, galera, vamos aí filmar um pouco aqui do povoado de Lagoinha. Fica com nós no vídeo aí, vamos embora. Fazendo mais um registro ao nosso canal aí, a pedido do nosso amigo que entrou aí, assistiu o vídeo, pediu a parte 2. Olha aí, ó, hoje tá tendo o jogo do veterano. Saiu o gol aqui na câmera agora. É o time dos veteranos aí, da galera aí batendo babinha. Dia de sábado aí, galera, nós estamos aqui nessa localidade fazendo registro pra vocês, beleza? Olha, aí o goleiro é bom.
Isso aí, galera, mais uma partida do Futebol Clube. É o time de vermelho. É o time representando aí o time da Lagoinha. Eles tocam ali, o goleiro é uma criança. Vai tentar sair, tocou para a camisa 10. Ele vai avançar, vai chutar no gol. Tocou, bateu! Gol do camisa 17! Eles fazem ali a comemoração, o time dos veteranos. Vai. O time do colorido agora vai chegando por lá. Vai saindo pela esquerda. Ixi, que drible, meu amigo. Deixou no chão, mas deixou a bola sair. Ele deu um drible, mas deixou a bola sair. Leva o time de vermelho. Começou, rolou. Esse time tem entrosamento. Volta a bola para trás, toca. Número 7, deixou pro número 17. Vai tocando lá com senhorzinho da cabeça branca, né, vai, número 7, vai, eita, se embananou no campo os dois jogadores, atrapalhou, né, vai, o time do colorido pega a bola, né, vai, o time, olha o time da Lagoinha, chegou, tocou na frente demais, o camisa 11 não deu pra chegar, o goleirão foi saindo aqui, saiu, jogou do outro lado, matando o peito, camisa 17, olha o time do colorido, agora vai pra frente, tocou, tem a oportunidade, tocou pra de novo, vai chegar de frente o goleiro, tirou! Tocou. Leva aí. Tem um banano ali no começo. Tocou pro camisa. Leva aí, o camisa 11. Tocou, pegou na parte do gol. Que defesa do goleiro. É isso aí, galera. É isso aí, galera. O time da Eureka é o time de vermelho aí. Jogando aí contra o time da Lagoinha. A galera da Eureka aí tá aí batendo baba hoje. Para refrescar. É isso aí, galera, nosso canal do YouTube. Nós estamos aqui com os meninos aqui. Olha aqui, galera, na Lagoinha. Como é o nome dos meus amigos? É isso aí, galera, na Lagoinha, galera aí, ó. Beleza, senta o dedo no like, galera.